O trimestre que começará em fevereiro deve ter chuvas acima da média. A climatologia prevê precipitações intensas com possibilidade de temporais. Quando se fala em tempo chuvoso, volta à tona o velho problema das inundações e risco de deslizamento de encostas em picos. Olha, nesses 12 pontos de área de risco que temos na nossa cidade, nós temos em torno de acima de 1.000 famílias que correm esse risco, né, por conta das áreas que moram. Tem umas famílias que moram nas encostas, então aquelas encostas de morro, elas correm o risco de desabar e vir atingir as famílias. E tem outros local que recebe muito acúmulo de água, aonde vem também entrar nas casas das famílias, que também é considerado como área de risco. Mais de 10 bairros da cidade de Picos contam com pontos que requerem atenção. O secretário municipal de Defesa Civil, João Araújo, destaca que obras estão sendo executadas no sentido de evitar deslizamento de encostas e alagamentos em imóveis. Primeiro passo é buscar fazer as drenagens dessas águas para que a gente possa estar resolvendo, buscando sanar esses problemas para que não venha acontecer danos com nossas famílias. A topografia de Picos, aliada a obras executadas sem projetos de drenagem, tem ampliado cada vez mais os pontos de alagamentos. A cada ano, mais famílias sofrem tendo suas casas invadidas pelas águas das chuvas. Recentemente, o Serviço Geológico do Brasil, a CPRM, divulgou um estudo muito relevante para os gestores municipais e principalmente para as defesas civis. Trata-se da setorização de riscos. Foi um estudo feito em todo o Brasil, baseado numa série estatística muito importante: a demanda dos municípios por auxílio em caso de desastres socionaturais, baseado nas normativas, decretos de calamidade e de emergência. Esse estudo serve para subsidiar as chamadas políticas públicas de intervenção e foram feitos, por exemplo, em pouco mais de 40 municípios do Piauí, dentre os quais municípios da faixa sertaneja, como Picos. Picos tem uma particularidade: um município do sertão, com uma topografia ligeiramente acidentada, densamente ocupado e por onde passam sistemas atmosféricos que despejam grande carga de chuva. Isso faz com que algumas áreas tornem-se de risco. O estudo serve para mostrar a necessidade de intervenções no espaço urbano, no intuito de garantir qualidade de vida para os mais vulneráveis. É necessário, porém, ampliar esse estudo. Aí que entra o papel do Estado e do município, ampliando e reconhecendo novas áreas de risco para futuras intervenções.